Vamos orar para a gente começar. Vou pedir para a Rose, já que ela está aqui à minha frente. Você ore por nós, por favor. Pai querido, obrigada, Senhor Jesus. Mais uma vez por estarmos todos nós aqui, Pai. Abra nossa mente, nosso coração, para que a tua palavra, Senhor Jesus, nos confronte. E que entendamos onde é que temos errado e possamos seguir aí para cada vez mais nos santificar diante de ti. Abençoa Orlando, ó Deus, que ele seja instrumento nas suas mãos para conosco. Em nome de Jesus, amém. Obrigado, Rosa. E aí, fizeram dever de casa que a Ana passou? Fizeram ou deixaram lá, está lá guardado até hoje? Hoje nós vamos falar sobre idolatria, né? vamos conhecer mais sobre idolatria. Na última aula foi falado sobre o coração, onde estão guardadas nossas volições, nossos desejos e, inclusive, aonde está a nossa idolatria. Por isso é importante falarmos desse tema também. E hoje nós vamos falar do que é a idolatria, de forma mais conceitual e também das suas formas. Como ela aparece na nossa vida, no nosso coração, independente de sexo, se você é mulher, homem, como elas estão alojadas dentro do nosso coração. Bom, para iniciar, nós vamos falar sobre, é, vamos conceituar o que é idolatria. E alguém aqui queria arriscar? A aula é participativa, tá? Se, já quero adiantar para vocês, se alguém tem alguma dúvida, quer fazer alguma pergunta, mas tem vergonha da câmera, eu simplesmente. Mas, se você quiser perguntar, tem o um microfone também. Então, fique à vontade para participar da aula. Eu já queria saber: qual é o seu conceito de idolatria? O que é idolatria para você? Toma o maior espaço no seu coração a não ser o Senhor. Pronto, Pronto acabou, acabou a aula, aí. podemos ir. Mais alguém? Quer complementar? Tudo aquilo que toma espaço no nosso coração, no lugar de Deus. É isso? Certo? Vamos olhar aqui algumas coisas a mais. Você conhece algum idólatra? Eu? Né? Tá, Estou olhando. <laughs> e como você define por ser idólatra? O que, que identifica uma pessoa idólatra? Oi? A adoração dela por algo. que mais? Ou só isso? Vamos lá. Idolatria. O conceito de idolatria é a adoração de uma representação material de uma divindade. Nem sempre só material, às vezes é imaterial também. Tá? É, então, é a adoração de uma representação de uma divindade. E aí nós temos ó, todas as imagens, eu vou disponibilizar o, o, o slide depois, todas as imagens foram feitas pela inteligência artificial. Então, você pode usar, não tem problema. A, tem a tecnologia a nosso favor. Né? É, ídolo é uma efígie pagã e material que é adorada como uma representação ou uma ligação a uma divindade. E que, o que é uma efígie? Alguém chuta? Efígie é uma representação de uma imagem, de um personagem real ou simbólico. Tipo, a nota... Que você tem aí da a sua a nota de dinheiro Tem lá uma imagem Tem lá o que a gente chama de coroa né? é, Tem a imagem de uma pessoa lá Com um, um arco assim na cabeça Aquilo é uma efígie, é uma representação De algo que representa ah, simbolicamente para alguém, para uma pessoa Então o ídolo é isso É algo simbólico representado para alguém e idólatra, perdão. Uma pessoa que adora uma divindade em ou através de representação material. Então, nós temos esses conceitos para a gente começar a caminhar, entendendo o que é idolatria, o que é ídolo e o que é idólatra. Então, vocês já se identificaram aqui como idólatras, já falaram da idolatria e reconheceram que tem ídolos no coração. Vocês que falaram, não foi eu, não. Comumente entendido como um pecado exterior, específico ou particular. Aí a parte interessante. Por quê? Entre as pessoas, de forma comum, geral, entendem que idolatria é algo externo, algo fora. Igual aquelas pessoas lá adorando. É algo material que você está lá idolatrando: é uma imagem, é uma escultura, é um celular, uma televisão. Uma série de TV, um filho, um esposo. É sempre algo externo que as pessoas materializam e acham que é isso. Mas o que a Bíblia vai nos dizer? Que a idolatria é um pecado interno. Está lá dentro do seu coração. Está mais próximo do que você pensa. E está baseado nas razões pelo que fazemos as coisas. Olha que interessante. O que você faz está baseado naquilo que você acredita. Você só faz o que você faz porque você acredita. Então, se você tem a idolatria reinando aí no seu coração, é porque você crê nela. É que ela já firmou conceitos na sua vida que você carrega como verdades. Então, qual é o nosso papel aqui nessa manhã? Olhar para as nossas idolatrias, identificá-las. E nas próximas aulas, nós vamos detalhar como combater essas idolatrias. Hoje o trabalho vai ser a gente identificar as idolatrias. Não vai ser o trabalho já da gente lutar contra elas, agora, nessa primeira, nessas primeiras aulas. Mas agora é para a gente identificar, talvez a parte mais difícil. Porque a idolatria é um conceito tão forte no nosso coração, muitas vezes, que a gente nem enxerga, toma como verdade. Acha que faz parte da nossa vida, acha que faz parte da nossa personalidade. O ser humano, por si só, ele é um ser adorador. Deus fez o homem como um ser adorador. Homem, mulher, criança, independente de idade e de sexo. Nós somos adoradores, porque nós fomos criados assim. E vamos provar isso. Qual é o fim principal do homem? Quem tem criança que. Já gravou, porque as crianças estão estudando lá e elas estão levando lição para casa. Qual é o fim principal do homem? Fala aí que já tinha gravado? Isso é tudo culpa das crianças que aprenderam lá e levaram para casa. Então, esse é o nosso objetivo de vida: é adorar a Deus e glorificá-lo para sempre. Não há outro propósito na nossa vida. Esse é o único fim para o qual nós fomos criados, adorar a Deus. Diante disso, abramos aí Romanos 11, 36, 1 Coríntios 10, 31, Isaías 43, 7, Efésios 1, versos 5 e 6. Quem for achando, já pode ir lendo, por favor. 1 Coríntios 10, 31. Assim, quer vocês comam, bebam ou façam qualquer outra coisa, façam tudo para a glória de Deus. Isaías 43, 7. Porque eu sou o Senhor, meu Deus, o Santo de Israel, o Teu Salvador, desde o Egito, o Teu Deus, a Etiópia, e o Ceará, a Polícia. É, é porque é. acho que foram duas versões, duas pessoas lendo. Lê aqui Rosa e depois a irmã lê ali, por favor. 43, 6. 7. Não, 7. 43, 7. Ah, eu ah, tá. A todos que são chamados pelo meu nome, eu que criei para a minha glória e que convivem. E o último, Efésios 1, versos 5 e 6. Mas ficou claro para a gente, biblicamente, que nós fomos feitos para adorar a Deus. Veja, temos esses versos aí que vão nos mostrar qual é o nosso fim, o nosso objetivo de vida, o que devemos fazer, é de fato adorar a Deus. Só que é um problema. O que aconteceu com o homem que deixou de adorar a Deus? Por que o homem deixou de adorar a Deus? E homem de forma generalizada. Eu sei que talvez você já saiba a resposta. Aonde começou o problema? Na queda. Lá em Gênesis, quando o homem e a mulher decidiram comer do fruto. E ali eles deixaram de adorar a Deus. Por qual motivo? Oi? não ouvindo. Para ser igual a Deus. Gênesis 3, 1 a 5. A gente precisa olhar esses textos para a gente firmar isso biblicamente, que a gente está afirmando aqui. Gênesis 3, versos 1 a 5. Quem achou aí? Primeiro que achar, pode ler, por favor. Ah, então está explicado. Essa era a intenção. Foi aonde a serpente ganhou a mulher e o homem. E sereis conhecedores do bem e do mal como Deus. Veja a intenção no coração: ser igual a, ser igual a Deus. Ser parecido com aquilo que Deus representava para eles. Ter governância própria. Ser soberano da sua própria vida. E aí, isso reverberou na queda. Então, a idolatria está intrinsecamente ligada com isso, com essa imagem. Então, veja o mal da idolatria, a ofensa da idolatria. Ela está diretamente contra Deus. É uma ofensa deliberada a Deus. Por isso, a gente parou esse semestre para estudar esse tema. A importância desse tema está, enquanto isso ofende a Deus e como precisamos nos livrar da, das nossas idolatrias. Tudo o que o ser humano adora, na verdade, são os desejos do seu próprio coração. Tudo aquilo que você adora é aquilo que já está lá gestado no seu coração. Você só começa a materializar e representar isso. Veja, o ateu, onde ele entra nessa história? Vou deixar mais para frente, senão não vou queimar etapas aqui. É porque vou falando, já vai. Vem as ideias, a empolgação aqui. Tudo que a gente adora representa os desejos do nosso coração. Veja as principais religiões do mundo: nós temos aí o cristianismo, o judaísmo, o hinduísmo, o islamismo, a Ordem de Malta, o taoísmo, siquismo, budismo e a religião nórdica. Esses são os símbolos dessas religiões. E há mais. Fui pesquisar isso. nossa, tem demais. Tem religião para todo gosto, para todo coração aí que tem as suas idolatrias. Isso representa a idolatria do ser humano, como o coração nosso deseja as coisas que são diferentes de Deus. E veja que até no cristianismo há idolatrias erradas, porque o cristianismo aqui é abrangente. Está falando de católicos, de ortodoxos. Então, veja, o negócio é muito grande. Esse pecado é comum, geral nos nossos corações. Ele está intrínseco aí no nosso coração. O ateísmo. Então, se adoração, idolatria, adoração a algo, alguma coisa, e aquele que fala que não adora nada, que não reconhece nenhuma divindade? O que é isso? É o quê? Adora a si mesmo. Algo mais? Espera aí, deixa eu te dar o microfone. É, ele adora a si mesmo, mas também pode adorar outras coisas, como os animais, a ciência, a comida. A comida no sentido de ser... Vegano, né? essas coisas assim, vira religião. O próprio corpo. Ixi, tem coisa demais. Quer falar? A natureza. Então, o ateu, que se diz ateu, que fala que não crê em nada, é mentira. Ele tem outros desejos no coração, só que ele não concebe a ideia de Deus. Ele não, ele rejeita a ideia de que existe um Deus, que há uma governança sobre a vida dele. Eu não vou me aprofundar tanto nesse tema, é, porque há muitas correntes e há muitos debates aí para a gente é, mencionar e, e discutir. Mas todos, todos nós cremos em algo. Todos nós alimentamos algo em nossa alma e nosso coração. Ezequiel 14, de 1 a 5. Esse texto é importantíssimo para a nossa aula. Quem achar, levanta a mão que eu vou entregar o microfone, por favor. Ezequiel 14, de 1 a 5. É agora, ninguém achou? Ah, lá atrás. É, ninguém quer microfone. de 1 a 5. Então vieram ter comigo alguns dos anciãos de Israel e se assentaram diante de mim. Veio a minha palavra do Senhor dizendo: Filho do homem, estes homens levantaram os seus ídolos dentro do seu coração, tropeço para a iniquidade que sempre tem eles diante de si. Acaso permitirei que eles me interroguem? Portanto, fala com eles e dize-lhes, assim diz o Senhor Deus, qualquer homem da casa de Israel que levantar os seus ídolos dentro do seu coração e tentar o tropeço para sua iniquidade e vier ao profeta, eu, o Senhor, vindo ele, lhe responderei segundo a multidão dos seus ídolos, para que eu possa apanhar a casa de Israel no seu próprio coração, Porquanto todos se apartaram de mim para seguirem os seus ídolos. Obrigado, irmã Elida. Irmãs, então, vejamos: quantas religiões nós temos no mundo, e elas são fruto daquilo que. dos ídolos do coração, daquilo que Deus permite que aconteça. Que o homem ande, ande segundo os desejos do seu próprio coração. Então, todas as idolatrias, Deus está falando aí na sua palavra, Deus falou por, por meio da sua palavra, que ele daria os ídolos aos homens conforme os desejos já, já, que já estavam instalados dentro do seu próprio coração. Por isso, nós temos essa quantidade imensa, isso aqui é só um resumo da quantidade de religiões que temos. Então, cada um tem essa idolatria já no seu coração. Qual é o grande problema dessa, dessa ideia então? O que a gente precisa alinhar na nossa vida? É o que foi o que aconteceu lá em Gênesis com a queda em que o homem e a mulher se perderam e deixaram de adorar a Deus para adorar a si mesmo. É a gente voltar essa raiz, voltar lá no erro, lá no início do nosso coração, lá na profundidade do nosso coração e começar a alinhar nossa adoração para Deus novamente. Deixar de adorar a nossa imagem, quem nós somos, o que desejamos, ou aquilo que nós reverberamos como ah, celular, como carreira, como deuses falsos. Veja, diante dessa afirmação, fica claro para nós por que não existe outros deuses. Só há um Deus. Não existe nenhum outro Deus. O que as pessoas adoram são os desejos do seu próprio coração, que elas personificaram em uma imagem. Por isso que a Bíblia mesmo vai apontar como falsos deuses. Porque é o ser humano externalizando aquilo que ele já pensa e que ele sente. Então quando você Penso, vê alguém que está lá adorando uma imagem, fala, está ah, adorando uma imagem, aquilo ali é uma escultura que afronta a Deus. Não, ela está adorando a si mesma. Só que ela colocou a sua esperança, aquilo que ela crê, naquela imagem. Então, é o próprio desejo. Os ídolos são gestados no coração e se tornam um tropeço para a iniquidade. Aqui é onde o negócio pega. Esse é o grande problema. Essa é o grande, a grande cilada em que nós caímos. Porque o ídolo do nosso coração se torna um tropeço para que nós vivamos em pecado. E aí a gente se agarra a essa verdade e vive como se não houvesse amanhã. Vai tranquilo naquilo, acreditando com todas as forças que aquilo é uma verdade para a nossa vida. Como consequência deste pecado, Deus permite que cada um siga o seu próprio ídolo. Como a gente alinhar então o nosso coração, a nossa mente para uma adoração correta, conhecendo a idolatria. A gente precisa conhecer quais são os ídolos e a gente precisa olhar para a Sagrada Escritura e entender o que que de fato tem tomado conta do nosso coração, como a irmã bem falou ali no início. Mateus 19, 16 a 22. Quem achar aí pode ler, por favor. Mateus 19 dos versos 16 a 22. E se alguém aproximando se lhe perguntou mestre que farei eu de bom para alcançar a vida eterna? Respondeu-lhe Jesus: Por que me perguntas acerca do que é bom? Bom só existe um. Se queres porém entrar na vida, guarda os mandamentos. E ele lhe perguntou, quais? Respondeu Jesus, não matarás, não adulterarás, não furtarás, não dirás falso testemunho, honra teu pai e a tua mãe e amarás o teu próximo como a ti mesmo. Replicou-lhe o jovem. Tudo isso tem observado, o que, que, que me falta ainda? Disse-lhe Jesus, se, que, se queres ser perfeito, vai, vende os teus bens, dá aos pobres e terás um tesouro no céu. Depois vem e segue. Tendo, porém, o jovem ouvido esta palavra, retirou-se triste por ser dono de muitas propriedades. E decente, moralmente. Mas faltava uma coisa importante para ele. Ter o entendimento da própria palavra de Deus. Veja, ele seguia quase todos os mandamentos. Faltava um importante. Que Jesus resumiu. Primeiro... Amarás o Senhor teu Deus de toda a tua força, todo o teu entendimento. Segundo, amarás o teu próximo como a ti mesmo. O Senhor Jesus resumiu os Dez Mandamentos nesses dois, então o segundo estava faltando para ele. E Jesus toca nessa ferida. Qual o ídolo do seu coração? O que, é que tem impedido? Então, como lutar contra os nossos ídolos? É pela palavra de Deus? É pelos mandamentos da Palavra de Deus que a gente vai alinhar o nosso coração e descobrir quais são os ídolos do nosso coração. E é exatamente nos mandamentos que a gente tem uma real percepção daquilo que tem tomado conta da nossa vida, do nosso ser. Vamos... Deixa eu adiantar aqui. Êxodo 20, verso 1 a 17. Ali são as tábuas da lei. Abre aí, por favor. Não precisa abrir não, acompanha aqui. Eu vou projetar aqui. Então falou Deus todas essas palavras: Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. Deus, antes de falar os seus mandamentos, mostra ao seu povo quem ele é. E ele se autodeclara como Deus, como Deus não um Deus qualquer, mas um Deus todo poderoso, aquele que tirou o povo dele da terra do Egito. E não foi de qualquer forma. Foi como, combatendo os falsos deuses lá no Egito. Lembra que eles adoravam o sol, adoravam o rio, eles tinham vários deuses. E Deus, em cada uma daquelas pragas, combateu todos os ídolos falsos do coração daqueles egípcios. E que isso servisse de sinal para o próprio povo de Israel. Então, é Deus se revelando ao seu povo como Deus. Para quê? Tirar as idolatrias do coração. Não terás outros deuses diante de mim. Essa é a primeira dica da gente olhar para o nosso coração e descobrir quais são os nossos deuses. O que é a nossa idolatria? O que tem tomado conta do nosso coração? Qual é o Deus que dirige a sua vida? O que tem dirigido a sua vida? Não farás para ti imagem de escultura, nem semelhança alguma do que há em cima nos céus, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra. Então olha para o contexto da sua vida e perceba o que que é que você tem adorado no contexto geral o que você anda vendo o que você anda fazendo o que você acredita não as adorarás nem lhe darás culto porque eu sou o Senhor teu Deus e olha que Deus frisa muito bem isso Deus zeloso quer dizer que ele tem zelo ele tem uma alta, uma alta consideração de não ter mais espaço para nada. O seu coração tem que ser todo dele. E ele tem zelo por isso, que visito a iniquidade dos pais nos filhos, até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem. Então, iniquidade, a idolatria aborrecem a Deus. E faço misericórdia até mil gerações daqueles que me amam e guardam os meus mandamentos. Olha que preciosidade, irmãos. Se a gente guarda esses mandamentos de Deus e faz da nossa vontade, das nossas volições, em servir a Deus com alegria, então Deus vai ter misericórdia de nós. Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não terá por inocente o que tomar o seu nome em vão. E o que é isso? É só falar, Deus me livre? Falar, ai meu Deus? Não. É quando você usa impropriamente Deus na sua vida. Quando você faz da imagem de Deus corrompida na sua vida. Quando você, que é uma representação de Deus neste mundo, você sendo luz e sal de Deus nesse mundo, você não assim é. Você começa a viver de forma pecaminosa. Em que envergonha o nome de Deus. Isso é tomar o nome de Deus em vão. Lembra-te do dia de sábado para o santificar. Será que a, o trabalho e a carreira têm sido Deus no seu coração? Olha, Deus ainda frisa mais isso. Seis dias trabalharás e farás toda a tua obra. Mas ao sétimo dia é o sábado do Senhor teu Deus. Não farás nenhum trabalho, nem tu, nem o teu filho, nem a tua filha, nem o teu servo, nem a tua serva, nem o teu animal, nem o forasteiro das suas portas para dentro. É para descansar mesmo no Senhor. As suas preocupações são os ídolos do seu coração. As finanças são o ídolo do seu coração. Descanse no Senhor. Olha aí as diretrizes do nosso Deus. Está aí tudo na Bíblia como a gente olhar e identificar as nossas idolatrias. Porque em seis dias fez o Senhor os céus e a terra, o mar e tudo que neles há. Ao sétimo dia descansou. Por isso o Senhor abençoou o dia de sábado e o santificou. Esse dia é santo. Precisamos ser santos. A santidade é a luta contra a idolatria. Honra teu pai e tua mãe. Para que se prolonguem os teus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. Veja, esse mandamento se amplia a qualquer autoridade. Se você não tem nenhuma autoridade sobre a sua vida, você está desonrando a Deus. Vou explicar melhor. Você precisa ser submissa ao seu esposo, à liderança da igreja. Você precisa ser submissa ao próprio Deus. Se você não é, quem é o Deus do seu coração? Ah, eu que mando, eu que faço. E se não fizer do jeito que eu quero, o negócio pega. Não matarás. Ontem a gente citou tanto esse texto, a gente está tendo um debate teológico lá na mocidade, e a gente citou bastante esse texto. Estava falando sobre a eutanásia, muito bom debate. E isso se estende à, à forma como eu lidou com o meu irmão. Nós ouvimos aqui nessa manhã na pregação como nós devemos ser hospitaleiros, tratar bem o nosso, o nosso irmão, e veja, não receber em casa, a idolatria nossa é o quê? A nossa, nosso bem-estar, não ter trabalho em lavar a louça, nosso comodismo. Não adulterarás. E aí é colocar algo externo no nosso coração que não deveria jamais entrar no nosso coração, na nossa vida. Um sentimento externo por outra pessoa que não deveria jamais entrar na nossa vida. E é fazer essa troca. Veja como que Deus usou essa expressão tantas vezes para o povo de Israel, se referindo como Israel, como adúlteros. E se prostituíram com Deus. E a idolatria para Deus é tão séria que ele usa essa, essa figura de linguagem que é adulterar contra Deus. É você estar num casamento, numa aliança com Deus, e você quebrar e você partir isso naquilo que você faz com a idolatria. É tirar Deus como rei, como soberano do seu coração, e colocar qualquer outra coisa. Não furtarás. Quando a gente deixa de servir a Deus como devemos servir, a gente está roubando aquilo que é devido a Deus. Nós estamos roubando a glória que é devida a Deus. Não dirás falso testemunho contra teu próximo. Quando a gente deixa de pregar o Evangelho, de reconhecer a soberania de Deus, a idolatria, ela vai tomando conta do nosso coração e a gente começa a falar de coisas da nossa própria vida, coisas que a gente acha e que a gente conhece e que fazem sentido para nós. Não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma que pertence ao teu próximo. Se você não se satisfaz em Deus, somente em Deus, você começa a acrescentar coisas e querer coisas que não são suas. Veja como que os dez mandamentos alinham a nossa vida com Deus, de adoração a Deus. Veja a importância dos dez mandamentos para a nossa vida como crentes hoje. Não era importante só para o povo de Israel que viveu lá atrás, que Precisavam de um norte daquilo que deveriam fazer como sociedade, mas para nós, como crentes, precisamos ter essa vida de santidade. E a baliza são os mandamentos de Deus. O que vai direcionar a nossa vida são os mandamentos de Deus, é a própria palavra de Deus. E a idolatria dos nossos dias? Relacionamentos e famílias, carreiras e realizações profissionais arte, cultura, entretenimento, bem-estar, saúde, educação, ativismo e causas sociais. Aqui são alguns, tá, que eu separei. São algumas idolatrias comuns em nossos dias que são mais fáceis da gente identificar. É possível que falando isso tudo aqui, esse tempo todo, talvez você já tenha identificado outras coisas no seu coração que você nem sabia que existia. Lembrando que é um pecado interno, o que essas coisas têm de errado? O que tem de errado nos relacionamentos? O que tem de errado no meu relacionamento dentro lá da minha casa com a minha família, com a minha esposa, com o meu filho? O que tem de errado? Isso não é bom, não foi Deus quem fez, não foi Deus quem instituiu o casamento, não foi Deus quem me deu filhos? O que tem de errado nisso? Por que isso pode ser uma idolatria no nosso coração, no meu coração? Quando eu começo a colocar os meus relacionamentos como prioridade, deixando Deus de lado, deixando a imagem de Deus de lado e dando prioridade a somente à a minha família ou ao meu filho, aí essas coisas começam a tomar lugar onde não deveriam no meu coração. Entretenimento. Não é errado assistir Netflix, não é errado passear no shopping. Não é errado ir no parque, não é errado ir no clube, piscina, praia, não é errado. Mas se eu vivo por isso, e para isso, aí as coisas começam a tomar uma forma perigosa no meu coração. Eu sei que vocês têm filhos, a Ana confessou uns pecados aqui semana passada, chegou meia hora, né? Prepare-se, professoras. É, lá em casa, a gente tem lutado de forma branda, assim, com o nosso filho, a questão do futebol. Quem tem menino aqui sabe o que eu estou falando. Futebol é algo que toma conta deles nessa idade, né? O meu está com oito anos. Só fala disso, o tempo inteiro. E olha que lá em casa a gente nem torce. Pai. Sabia que o Vasco perdeu? O Vasco é meu time. Ele é flamenguista. Sabia que o Vasco perdeu? Meu filho nem sabia que tinha jogado. E é isso que toma conta do coração. A gente percebe. Olha como que a idolatria vai sendo gestada no coração de forma sorrateira. Lembra a serpente como que ela falou? Que nada. Seus olhos vão se abrir. Você vai conhecer as coisas assim como Deus. A idolatria vai tomando conta do nosso coração e a gente nem percebe. Quando vê, já ganhou espaço na nossa vida. Falei do pecado do meu filho, né? Falar do meu aqui agora. Eu gosto de filme, de série, e eu evito. Eu evito assistir, porque principalmente série. Lá em casa a gente planejou não ficar assistindo série mais, porque a gente começa e não consegue parar. Vai entrando na outra, porque quando um capítulo está terminando, já abre o suspense para o próximo eu falo: "Meu Deus, e agora o que vai acontecer? Tem que ver o próximo e aí você vai...". Em... A gente já varou a madrugada por conta disso. Então, hoje a gente tem que ser privado de assistir série, eu especialmente, não assisto. Ou se eu assisto um episódio, vou assistir só um e acabou, não assisto mais, desligo mesmo, troco, saio dali, porque é algo sorrateiro vai tomando conta do nosso coração. Quando você vê, você só está pensando naquela série, você só está falando dela e quando você vê outra pessoa falando, você tem que ver a série. Nossa, ela é boa demais, ela conta a história tal, não sei o que e tal. E você vai falando dela sem parar. Só eu? Ou vocês fazem isso também? Só eu, né? O problema não está nas coisas em si, mas para o desejo pecaminoso do nosso coração. Quando foge do alinhamento dos mandamentos de Deus, então o pecado aparece. Eu trouxe aqui 11 perguntas, eu já estou perto de terminar. Do David Paulson, Ótimo escritor. Conselheiro, com mais de 30 anos de experiência, escreveu livros, artigos e livretos sobre aconselhamento. Ele traz 11 perguntas para identificar os ídolos do nosso coração. Não sei se vocês já viram, mas se viram, vão ver de novo. Primeira, o que mais me preocupa? Cada uma dessas perguntas vai te ajudar a você a olhar os, os ídolos do seu coração. Então, como a gente conhece o nosso coração, a gente precisa parar. Parar a nossa vida e refletir sobre a nossa vida, o que temos feito dela. E a primeira é: o que mais me preocupa? E aí você precisa pensar aí agora, dar essa resposta para você mesmo. O que mais te preocupa na sua vida? O que, se eu fracassasse ou perdesse, me faria sentir que nem quero mais viver? Estou dando uma pausa de propósito, viu? É para você pensar mesmo essa ideia. O que eu uso para me consolar quando as coisas ficam pesadas ou difíceis? Eita! Agora o negócio começou a funilar. É um chocolate. é Engraçado que eu só uso as risadas aqui, ó, no fundo. É um brigadeiro. É um filme? É um passeio com as crianças no parque? É uma série? Veja. Eu li essas perguntas e algumas coisas apareceram no meu coração. Quando eu sabia, eu falei, misericórdia. Essa foi a que mais me pegou. O que me consola quando as coisas ficam pesadas e difíceis. O que, que eu recorro? É o Instagram? O celular, vou passando ali para distrair. Eu já fiz isso várias vezes, irmãos. Peguei o celular e cansado. Mais um pecado aqui, ó, confessado. Você pensa no alguém que falou para você. E eu? Então, eu descobri agora. Quando, ultimamente, quando eu tô assim, eu paro. Eu paro o que estou fazendo. Eu vou assistir um vídeo agora para relaxar. Vai orar, mulher. Isso mesmo. Vai orar, mulher. Muito boa. Isso mesmo. Obrigado, viu, minha irmã, pela participação muito boa. O que eu faço para lidar com os momentos de pressão? Quais são as minhas válvulas de escape? O que eu faço para me sentir melhor? Essa está mais relacionada com a terceira, né? Mas é, ela é quase repetida, que é para você pensar mesmo, que tem mais coisa aí. Tem mais coisa aí que você está fazendo no seu dia a dia para como válvula de escape, às vezes ela é louça. O pastor usou esse exemplo aqui, que não é terapia, para alguns é, é de verdade. Pia terapia, né? Passar roupa. Eita! Passar roupa distrai, né? Ou pensa mais sobre a vida? <laughs> o que me preocupa? Com que eu sonho acordado? Aquilo que toma conta do nosso coração, dos nossos pensamentos, que não sai da mente mais. Aquela viagem, talvez, que você está desejando tanto e está assim: ah, eu estou estressada, não aguento mais. Se eu não tirar a férias, eu vou morrer. É fugir desse lugar, ou sumir. E aí chega lá, o menino dá trabalho lá na viagem. O que me faz sentir importante? Ou de que tenho mais orgulho? Ou pelo que, eram, o que quero ser conhecido? É por uma boa profissional, uma ótima dona de casa, uma mulher que faz home schooling. Olha, eu estou só despertando aí, tá? É, calma. A gente ainda vai tratar essas coisas. É só ligar para a Ana e marcar o horário com ela. Tadinha, ela já está com a agenda lotada. Que direção eu tomo nas conversas? Lembra? A Ana citou aqui semana passada. A nossa boca fala do que está cheio o coração. Então, se as nossas conversas têm sido filhos, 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 meu filho, meu filho, meu filho... Tem então, um ídolo aí. Embora você ache que não seja, mas é. Ah, então eu não posso amar meu filho, não posso... Vamos discutir isso mais para frente, calma. A gente está só identificando os ídolos aí. Logo de cara, o que eu mais quero que as pessoas saibam sobre mim? Eita. Qual é a primeira aparência que você quer passar para as pessoas? Que é importante aí para você? Parece que você é uma ótima dona de casa, uma ótima mãe, ou que você é uma mãe desesperada. Ou que você estudou muito para estar onde você está. Que oração, se não fosse respondida, me faria seriamente querer me afastar de Deus? Isso aí ele pegou pesado. Que oração se não fosse respondida me faria seriamente querer me afastar de Deus. O que eu realmente quero e espero da vida? O que realmente me faria feliz? Vocês ainda estão comigo fazendo exercício aí na mente? Eu tô aqui Precisando de atendimento. Qual é a minha esperança para o futuro? Em que eu estou depositando a minha confiança? Essa semana eu recebi lá no Instagram uma postagem de um pastor e ele estava falando de idolatrias. Me ajudou bastante nessa aula, inclusive. É... E aí a primeira imagem. Lá da postagem dele, era um político, um personagem conhecido. E como ele tem sido adorado né? nos nossos dias. E aí ele botou essa imagem logo assim de cara, que era para chamar atenção mesmo. E aí depois as imagens seguintes eram falando sobre esportes e sobre outras coisas aí que rondam a nossa vida. Mas chamando a atenção para como a idolatria toma conta da nossa vida pelo contexto que a gente vive. As pessoas estão falando de mais uma coisa. Gente, eu assisti Game of Thrones. Porque eu ouvi tanto de Game of Thrones. E fui assistir. Eu fiquei preso nessa série do mal. É o contexto que a gente convive. Então, a gente tem que tomar cuidado, inclusive, com o que a gente escuta. Tem que tomar cuidado com as palavras que a gente está ouvindo, com o que a gente vê. Senão, a gente vai sendo levado mesmo. Bom, estou finalizando essa aula. O material utilizado. Oh, na hora! O material utilizado foram esses livros. Ah, dois aqui indicados pela Ana: A Origem da Idolatria, que é do Mauro Meister. A Idolatria do Coração, do Felipe Fontes, usei o breve catecismo. Esse aqui, Criados à Imagem de Deus, de Anthony Huckman, muito bom, para nós entendermos quem somos como seres adoradores, por que não estamos adorando a Deus, e aí a gente precisa alinhar essas coisas. É um livro mais teológico, mas muito bom, a leitura é fácil. E a Teologia é Sistemática, para nós entendermos quem é Deus, quem somos nós nessa história da nossa vida. Eu quero. Estou disponibilizando aí para quem não tem meu número para a gente conversar sobre esses assuntos. Pode. Pode ligar. Para a gente conversar sobre esses assuntos. Às vezes, mexeu aí em coisas que você não queria mexer, assuntos que você não queria tocar, coisas que são sensíveis. E aí você fala: Ah, esse negócio não quero mexer ainda não. Deixa quieto aqui. Mas veja, se Deus está tocando nesses assuntos com você nessa manhã e na semana passada, é porque eles são necessários. Porque não há espaço para dividir entre Deus e qualquer outra coisa. Ou é de Deus ou não. Ele não divide o espaço dele com ninguém. Então, se você está com essa dificuldade, está aí meu contato. Vocês também têm o contato da Ana. Fabiana está aqui. Marlúcia. Eu estava esquecendo, ela pediu para justificar a ausência dela. Ela está em viagem, vai ficar três meses fora. Foi visitar o filho no Canadá. Inclusive, ela disse que ia estar assistindo a gente. Um abraço aí para Marlúcio e Luiz Fernando. E estamos à disposição de vocês para conversar, para orar, para chorar junto. Eu olho para os meus pecados, irmãos, eu choro. Me doeu fazer esse estudo pensar sobre esse tema a semana inteira de forma mais aprofundada é lógico que eu li muito mais coisas eu trouxe aqui o um resumo do que eu estudei então sim Deus espreme a gente porque tem mais para sair e eu sei que ainda tem mais coisas no meu coração que eu preciso tirar e sozinho eu não dou conta de vez em quando eu busco ajuda com um com outro tem aqueles mais próximos que eu converso sempre e assim a caminhada nossa é junta então eu estou à disposição para quem quiser ligar, marcar ou pode ligar direto aqui na igreja ou marcar na secretaria ou diretamente comigo no celular, estou à disposição para a gente caminhar juntos nessa jornada contra a idolatria.